Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Hoje por aqui é segunda-feira, dia 19 de abril de 2021, e vou estar começando a fazer uma faxina aqui em casa, porque realmente tá precisando. E eu sei que vocês adoram esses vídeos de faxina, então eu vou trazer vocês comigo, tá bom? Espero muito que vocês gostem. Não deixe de se inscrever, de deixar o seu joinha e de me acompanhar no Instagram, porque lá no Instagram eu tenho tempo real. Vambora lá? Bora lá. O quarto tá assim, ó. Não arrumei nada. Nada, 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 nada. Você pode ver. Minha jaqueta caiu ali no chão. Tá bem bagunçadinho. Aí vou aqui pro banheiro, que a gente tem usado mais esse banheiro aqui, porque o chuveiro do outro banheiro não tá funcionando. Então a gente não tá usando quase aquele banheiro lá. Então tá assim, banheiro, roupa no chão. Ó. Aqui o quarto Samanta, ó. Bem bagunçadinho. Que tem a piscina que até hoje a gente usou de 5 mil litros e 100 que a gente ganhou do meu pai. Aqui tá umas roupas que eu vou arrumar. Elas ainda não têm guarda-roupa, como vocês podem ver. Tô pra comprar o guarda-roupa delas. Quando eu comprar, vou mostrar tudinho pra vocês. Por isso que fica esse espação aqui. Aí eu vou vir aqui pra sala, de perto aqui do lado. É, tem isso aqui, tem um potinho jogado ali. A gente esqueceu um potinho ontem ali. Ó, tá tudo bagunçado. Nossa, ficou até muito claro, melhorou. Ó, tá vendo? Tá tudo fora do lugar. Cozinha também, tá uma bagunça. Aqui tá mais ou menos. O aspirador até ficou aqui que eu limpei ele ontem. Aí esqueci ele até aqui, ó. Fogão tem que limpar, tem restante de almoço de ontem. Ó, tudo bagunçado, fechado essa porta aqui. É tudo bem bagunçado aqui, tem que limpar aqui em cima. Aqui tá o chá que eu tô tomando, que é aqueles maravilhas da terra. E assim, pra mim tem feito bem, porque tem regulado bastante o meu intestino, coisa que eu não ia no banheiro todos os dias, estou conseguindo ir. Assim, de resto, assim, muito bem, tô indo bastante no banheiro. E vamos ver se vai ter resultado, né? Já tô na primeira semana e bora lá. Lembrando que eu tenho problema de hipotireoidismo, então para mim emagrecer, se uma pessoa normal emagrece 5 quilos em um mês, eu emagreço só 3, por causa do problema hormonal que eu tenho, entendeu? Aí eu comprei pra ver se me ajuda, né? Porque em casa e pandemia, vocês já podem imaginar, né? Varanda também tá meio bagunçada. Sim, mais ou menos, né? Eu vou lá tirar essas roupas, vou lavar mais roupa. Ó, vendo? Vou lavar mais roupa. E aí vou mostrar tudo pra vocês.
arrumadinho, faxinadinho. Todo limpinho, roupa de cama troquei todos, como vocês viram. Limpei o espelho, passei um pano nos quadros. Varri, passei pano, já não usei aspirador. Não, quando é faxina, eu gosto de tacar mesmo é a vassoura no chão. Aí depois taquei o mop, como vocês viram. E deixei essa caixa aqui para mostrar a vocês. Essa caixa chegou aqui em casa há algum tempo. Eu acho que eu mostrei no Instagram. Eu comprei. Aqui na minha cidade faz muito frio. Então, por fazer muito frio, eu tava sofrendo muito. Como eu faço salgado, bolo, doce, eu tava precisando muito de uma torneira que esquentasse, né? E aqui não tem aquele sistema já próprio, né, na casa, pra torneira pra esquentar. Então, eu tive que comprar, ó. Então, eu comprei no Mercado Livre, tá? Essa torneira aqui da Lorenzetti, ó. Tá vendo? 127. Ela é tipo um chuveirinho, tá vendo? Mas ela esquenta, ó. E acionamento, alcance das mãos. Bica móvel, melhor radiação. Quatro opções de temperatura, ó. Água quente elimina gorduras, sabe? Então eu optei por essa aqui. Ainda mais que a casa é aluguel, né? Não tem como a gente fazer aquele sistema próprio para já ter a torneira de água quente fria sem precisar ter isso aqui. E quando eu comprei, eu paguei acho que R$ 150 nela. Eu vou deixar o link aqui abaixo dela e aí para vocês verem, tá bom? Que aí vocês vendo, ela é muito boa, tá? Eu só tenho pessoas assim falando que ela é muito boa essa torneira, tá bom? E assim, quando eu for instalar ela, eu mostro tudo certinho pra vocês. Eu vou ver se o meu irmão instala pra mim, que meu irmão que mexe um pouco com essas coisas. Aí o dia que ele vir aqui, eu mostro tudo pra vocês. E se caso não der pra ele instalar, eu vou pedir uma outra pessoa pra instalar, tá bom? Tá, meio quarto, Samanta. Já tá tudo bem limpinho. E agora eu vou partir pro quarto da Samara.
O banheiro ficou bem limpinho, tá bom? Deixei ele secar bem. Por aqui vocês podem ver que já tá noite, mas é ainda o mesmo dia da faxina, tá bom? Vou colocar esse vídeo um pouquinho antes do banheiro que eu esqueci de filmar na hora. E eu deixei ele também assim, sem nada. Agora eu só botei só um tapetinho. Pessoal, tomar banho e deixei outra parte, o restante eu botei para lavar porque eu só tenho um tapetinho desse banheiro, tá bom? Mas é só para você mostrar pra vocês como ficou bem limpinho. O box também ficou um espelho. Aquela mancha lá, ó, já é daqui mesmo, tá? Já é do piso mesmo que vai desgastando. E ficou assim, ó.